Olá, começa agora o RVC Notícias. Nessa edição você confere. Faculdade de Pinda recebe palestra de assessora do ministro da Educação. Metalúrgicos da Toyota e Mercedes-Benz entram em greve. Impasse pode paralisar a produção da Ford e Volkswagen. Essas e outras notícias você confere a partir de agora. A FAP, Faculdade de Pindamonhangaba, recebe na próxima terça-feira, dia 21 de setembro, a assessora do ministro da Educação, professora Ororoslinda Toronto Goulart. Na ocasião, Linda vai ministrar uma palestra com o tema Para a Educação Melhorar, Todos Devem Participar. A palestra será realizada às 19h30 no auditório da faculdade e faz parte da primeira semana de mobilização social pela educação, que acontece de 19 a 25 de setembro em Pindamonhangaba e pretende atrair grande número de pais, educadores e mobilizadores. Linda Goulart é conhecida como líder da mobilização social pela educação no Brasil, uma rede que liga vários segmentos com o objetivo de melhorar a qualidade de ensino. A Faculdade de Pindamonhangaba fica às margens da rodovia Presidente Dutra, no quilômetro 99. Informações pelo telefone 0 operadora 12 3648-8323. Ainda falando de eventos da FAP, a instituição de ensino realizou palestra sobre cuidados contra o câncer de boca. Acompanhe a matéria. A fim de prevenir e informar a população de Pinda sobre os males do câncer da boca, a FAP, em parceria com a Fundação Ecocentro de São Paulo, a FEOESP, promoveu uma palestra gratuita na última sexta-feira. Realizada no Centro Clínico da instituição, profissionais da área da saúde deram orientações sobre prevenção, como autoexame. Na verdade, a gente está percorrendo todos os municípios com a necessidade de demonstrar a necessidade dos profissionais em identificar o câncer precocemente. No Brasil, o nosso maior problema é não só identificar os casos, mas como os casos são diagnosticados tardiamente. O câncer avançado, ele tem um prognóstico muito ruim, os pacientes, uma qualidade de vida muito ruim. E a nossa realidade na Fundação Ecocentro, quando recebemos esse paciente para fazer a reabilitação protética, demonstrou uma necessidade emergente de nós fazer o treinamento desses dentistas e demonstrar a importância de a gente identificar o câncer com mais precoce. A doença, depois que ela atinge um estágio alto, que a gente fala um câncer grande, ele fica muito difícil a vida do paciente. E é possível, sim, identificar esse câncer mais cedo e dar uma qualidade de vida melhor ao paciente. É muito triste a vida desse paciente que não teve a oportunidade ou passou por o sistema de saúde e não foi avaliado adequadamente para que a gente pudesse evitar esse avanço da doença. O câncer de boca é uma denominação que inclui os cânceres de lábio e da cavidade oral, como a mucosa bucal, gengivas, palato duro, língua oral e assoalho da boca. O principal sintoma deste tipo de câncer é o aparecimento de feridas que não cicatrizam em uma semana. E uma das causas desse câncer é o tabagismo. Câncer, principalmente de cabeça e pescoço, é basicamente o álcool, o cigarro e a exposição solar. Em 2002, o câncer da boca matou mais de 3.500 pessoas no país. Segundo estimativas do Instituto Nacional de Câncer, o INCA, são mais de 10 mil novos casos por ano, o que o torna o 8º câncer de maior incidência no Brasil. Metalúrgicos da Toyota e de Indaiatuba e Mercedes-Benz de Campinas, ambas no interior paulista, entraram em greve por tempo indeterminado depois de rejeitarem, oferta de 5,95% de aumento real de salário, mais reposição da inflação de 4,29%, medida pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor. O índice de 10,5% proposto pelas montadoras supera os acordos feitos por metalúrgicos de outras regiões do estado, cujo reajuste foi de 9%, o que representa 4,52% de aumento além da inflação. A aprovação da proposta chegou a ser defendida em assembleia pelo Sindicato dos Metalúrgicos de Campinas e Região, ligado à coordenação de lutas, com lutas, que é o braço sindical do Partido Socialista dos Trabalhadores Unificados, que é o PSTU, mas não foi aceita. Em outras reivindicações, os metalúrgicos da região de Campinas querem reajuste de 17,45% e redução da jornada para 36 horas semanais, sem redução de salários.
Representantes do Sindicato dos Metalúrgicos de Taubaté se reuniram nesta sexta-feira com diretores das montadoras Ford e Volkswagen para tentar aprovar a pauta de reivindicações dos funcionários das indústrias. Em discussão desde o mês passado, um dos maiores impasses está em torno da aprovação de pelo menos 9% de aumento salarial. Segundo a entidade, na última quarta-feira, dia 15, as negociações não tiveram êxito, já que as montadoras apresentaram um aumento de 7% na remuneração, índice rejeitado pelos trabalhadores. O sindicato, que representa cerca de 7.500 trabalhadores de duas montadoras, ressaltou que os funcionários já estão em estado de greve e que, se nada for decidido até segunda-feira que vem, dia 20, as atividades podem ser paralisadas. Confira as vagas de emprego na região. O PAT de São José dos Campos oferece vagas para tosador de animais domésticos, auxiliar de contabilidade, confeiteiro, corretor de imóveis, cozinheiro geral, eletricista, operador de telemarketing, supervisor de telemarketing e atendimento e vigilante. Os interessados devem comparecer ao posto de atendimento, que fica à Rua Pedro Ernesto, número 111, na Vila Sanches. É importante levar carteira de trabalho, CPF e RG. Ainda sobre empregos, dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, divulgados pelo Ministério do Trabalho, mostram que no mês de agosto, Taubaté voltou a registrar saldo positivo de empregos. No acumulado dos primeiros 8 meses deste ano, o município registrou saldo positivo de 3.385 postos de trabalho, com 26.252 admissões contra 22.867 demissões, variação de 4,42%. Com relação ao mês de agosto, o município manteve a tendência iniciada em janeiro deste ano, apresentando saldo positivo na geração de empregos pelo 8º mês consecutivo. Uma empresa de São José dos Campos está com dificuldade para encontrar mão de obra qualificada. São 17 vagas abertas para engenheiros, que ganharão entre 4 e 15 mil reais. Eles precisam ser especialistas em áreas específicas, como oxicombustão, compressores e turbinas, e devem ter doutorado. A Vale Soluções em Energia atua no ramo de pesquisa e desenvolvimento de novas fontes de energia e motores e está instalada há 2 anos e meio na cidade. Em um mês, o Departamento de Recursos Humanos recebeu currículos de 1.000 candidatos. Desses, 150 têm algum conhecimento ligado a essas áreas. Os currículos dos interessados devem ser enviados para o e-mail currículos@vsesa.com.br. A região Nordeste concentra a maior parte de trabalho infantil no país. Dos mais de 2 milhões de crianças e adolescentes de 5 a 15 anos que trabalhavam no Brasil em 2009, sendo que 43,7% estavam no Nordeste. De acordo com o levantamento do IBGE, divulgado nesta sexta-feira, apesar do grande número de crianças no mercado de trabalho, o Nordeste se destaca por ter em grande parte de seus municípios alguma política de combate ao trabalho infantil. Dados da Pesquisa de Informações Básicas Municipais mostram que, enquanto em todo o Brasil essas políticas estão presentes em 66,5% das cidades, na região Nordeste, com 1.794 municípios, a taxa é de 81,4%. Na região Sudeste, que registra o segundo maior número de crianças e adolescentes trabalhando, o índice é inferior à média nacional. Dos 1.668 municípios, 48,1% desenvolvem programas ou ações públicas de enfrentamento ao problema. Em Santos, você confere, motoristas cobram melhoria prometida há um ano na Rio São Paulo. Música.